E aí, galera, mais um vídeo aqui pro canal. Pessoal, no vídeo de hoje vamos dar uma olhada nos highlights aqui do Cavani, cara, de skills do Cavani, beleza? O Cavani foi contratado aí pro Manchester United recentemente, né? E, cara, a impressão, pelo menos, que eu fiquei foi que o Cavani era um jogador meio velho, assim, meio acabado, já meio em declínio na carreira dele, né? Mas eu não sei, cara. Vamos ver aqui esse vídeo hoje, vamos ver se ele é realmente muito bom ainda, se ele vai ajudar aquele time do Manchester United. Comenta aqui embaixo o que, você acha. Acha aí, você acha que o Cavani vai ajudar ou não? E é isso, bora aqui pro vídeo então, pessoal. Vamos lá. Ah, molecada, antes só da gente começar aqui totalmente o vídeo, né, nessa introduçãozinha, queria falar pra vocês que eu vou fazer uma live hoje lá no FIFA 21 tentando reconstruir o Manchester United, beleza? Não sei o que eu vou fazer com o Cavani ainda, tô pensando se eu vou usar ele ou não. É, talvez eu contrate outro atacante. Tô pensando ainda, cara, mas se você quiser colar lá com a gente, participar da nossa live, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Não esquece, participa lá com a gente, beleza? Já começamos com o Cavani deixando aquela caneta, né, mano? Deixando aquela caneta. Na seleção de Portugal também, mais uma caneta ali. Caraca, mano. Ó, isso aí passou a caneta? Acho que sim, né? Nossa senhora, mais uma, ó. Mais uma, pra quem falou que o Cavani não driblava, mano. Olha lá, ó. Isso aqui é mais antigo, né? Devia ser 2015. Nossa. Mais uma canetinha linda ali agora. Saindo bem ali dos malucos do Chile. Jesus, nossa, vem seco não, brother. Caraca, quanta caneta, pessoal. Mais uma, mais um lance aqui fenomenal. Ó, toma. Caraca, canetinha. Só encostada, né? Nossa, essa aqui linda também, deixou a bola passar. Caraca, mano, eu não tava ligado que o Cavani era tão absurdo assim não. Tão ousado, né? Eu não sei se no FIFA 21 eu vou deixar ele lá naquele time do Manchester United, né? Eu nunca testei o Cavani ainda no FIFA 21. Mas o Cavani old school aqui tá doutrinando só na roleta, irmão. Caraca! A habilidade do cara, velho. Né? Tem alguns atacantes que são, tipo, cegos, né? O maluco tem o drible cego, né? O cara não consegue fazer muita coisa, não consegue criar muito. O Cavani não, mano. O Cavani... Além de fazer muito gol, né? Olha só. Dá umas cortadas nos malucos aqui. Dentro da área. Nossa, deixou no chão. Jesus. Ai, nossa, mais uma aqui. Caraca, mano. E eu imaginei que as skills do Cavani iam ser driblezinhos mais simples e tal. Não que ele ia sair metendo careta em Deus todo mundo aqui, cara. Nossa, golaço aqui agora, mais um. Deu a cortada, chute na gaveta. Esse aqui driblou dois. Passou por três ali, né? E abriu pro chute. Mais um aqui, ó. Cortou pra dentro. Aí deu passe no animalzão que isolou. Esse aqui na seleção de Portugal segurou a bola. Segurou, deu mais um drible. E aí, deu alguma coisa esse lance aí? Não sei, não mostrou a continuação. Mas, nossa, olha só. Deixou o corpo no chão aqui agora, hein? Caraca, pessoal, deixou o corpo no chão ali agora, hein? Meu Deus. Saiu muito bem de mais um cara. Aí, fácil, né? Deu o driblezinho, saiu na cara do gol. O maluco não podia ter errado essa marcação aí, cara. Jesus, aqui contra o Japão agora. Olha onde essa bola foi, mano. Caraca, pessoal. Mais uma aqui dentro da área, driblando muito. Nossa, segurou ali agora. Ele dá uns driblezinhos de salão aqui às vezes também, que é absurdo, hein? Os driblezinhos de salão dele aqui. Mano, eu tô bem... Cara, eu tô bem animado pra ver o Cavani no Manchester United agora, hein? Vamos ver o que eles arranjam lá agora com o Cavani, né? É claro, vários lances aqui, né? O
Cavani tava no auge dele aqui, né? No super auge dele. Não sei se ele tá ainda no auge dele, mas assim, com certeza ainda consegue contribuir, entendeu? Não é assim também, né, mano? Não é assim também. Engraçado pensar que ele e Suárez lá na seleção do Uruguai. É a dupla do Uruguai, né? Se não for Suárez e Cavani, quem pra salvar aquele time do Uruguai, mano? Impressionante, cara. Saindo aqui do monte de gente agora. Ele dá essa seguradinha, né? Esse drible de futsal, igual eu falei, cara. Saindo, protegendo bem a bola. Na meiuca ali, protegendo muito bem. Dentro da área ainda, que é mais difícil, né? Driblando o Kanté ali ainda. É a Copa de 2014 aqui, eu acho. Há muito tempo que ele tá driblando gente, hein, cara. Meu Deus. Nossa, segurou. Na Champions aqui agora, cortou pro meio, fez o gol. Sem espaço quase, né? Nossa, mais um drible lindo, ó. Fingiu que ia pra um lado, cortou pro meio. O maluco caiu certinho, né? Aí chutou, a bola sobrou. Mais um corte aqui lindo. A época que o Neymar chegou lá no PSG. Deu assistência pro Neymar. Essa dupla aí é a dupla amizade, né? A dupla amizade sincera, Cavani e Neymar. É uma maravilha, mano. Que dupla. Que dupla, mano. Enfim, tentou meter um chapéu ali. Nossa, essa aqui foi meio esquisita, hein? Ah, mas foi legal, foi legal, foi legal. É, foi realmente habilidade. Tem uma pedalada aqui do Cavani. Não é uma pedalada mesmo, né? Mas é uma pedaladinha assim, né? Mais uma bolona aqui. Nossa, isso aqui contra o Chelsea na Champions, né, mano? Que o Cavani errou. A bola bateu na trave, caraca, cara. Desmontando mais um maluco. Nossa, quantos dribles do... Não são assim, ah, alguns lances, né? São muitos lances, pessoal. Caramba. São muitos lances. Até no Napoli aqui agora. Quanto tempo, né, que o Cavani já não saiu do Napoli. Nossa, mais uma bola linda agora também aqui. Driblou nice ali o maluco. Deu passe. Mais um chapéuzinho aqui agora. A Copa de 2018 agora. Deu um come ali. Nossa, se meteu o chute, quis nem saber. Mais uma vez, mais um lance. Eita! Eita, filho. Chapéuzinho gostoso. Um lençolzinho gostoso pra dormir bem. Né? Jesus. Mais um aqui. Contra a seleção da Colômbia aqui agora. Mais um chapéu. Mano. Caraca, eu não imaginei que eu ia ver tanto chapéu assim não, hein. Nem tanto chapéu, nem caneta, né? Acho que as canetas foram até mais absurdas que o chapéu. Olha lá, ó, recebendo o passe do Neymar aqui agora. Dominou, já girou, chutando. Que golaço, mano. Que isso, molecada. Caraca, mano. Tá doido. Driblando o goleiro aqui também, fazendo muito gol, né? Olha na época de Nápoles. Na época de Nápoles, o maluco era matador demais também, né? Olha essa dominada, bola no cantinho. Com o Mbappé aqui agora, ó. Quando o Mbappé usava 29 no PSG ainda, né? É bons tempos, pessoal. Bons tempos, né, cara? Faz um tempinho já, né? Nossa, meteu um chapéu de coxa no cara aqui. É, deu uma dominada, né? Não sei se tentou dar um chapéu. Mas enfim, pessoal, é isso aí mesmo. Vai acabar aqui o vídeo então. Cara, eu não esperava assim. Tudo bem, ah, o Cavani é muito bom. Eu já sabia disso. Mas eu não imaginava que iam ter tantas canetas assim nesse...
nesse vídeo, cara. Muita caneta, muito chapéu. Uruguai, Nápoles, por todos os lugares que o Cavani passou aqui. Jogando muito bem, doutrinando. Eu curti demais aqui, cara. Acho que agora eu tô até pensando um pouco mais em manter lá o Cavani no Manchester United de hoje, quando a gente for fazer a limpa lá, né? Vamos tentar reconstruir, ganhar a Champions com o Manchester United. Vamos ver, cara, vamos ver. Eu acho que agora eu tô gostando até mais do Cavani aqui. Vamos testar a cartinha dele lá. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, então. Não esquece de deixar aquele seu gostei aí embaixo, por favor. E vem pra live, cara. Vamos lá, a live já deve estar online aí. Vai ser às 2 horas da tarde, beleza? Então vamos participar com a gente, jogar um FIFA 21, trocar uma ideia. E é nóis, beleza, pessoal? O link tá aqui embaixo na descrição. Vem, já segue nossa página lá no Facebook. E é nóis, tamo junto. Valeu e até o próximo.